Identidad propia, ¿qué día tenemos hoy, verdad? Un lunes con todo. Hoy tenemos la suerte de poder festejar por partida doble lo que es el cumpleaños de un grande del automovilismo del mundo. Hoy cumpliría 62 años, ni más ni menos que Ayrton Senna. Y lo podemos festejar, vamos a acomodar un poco acá la pantalla, ni más ni menos con alguien que fuera la pareja más duradera de él, la pareja que durante más tiempo lo acompañó a Ayrton, ni más ni menos que Adrián Yamín. Durante 4 años fueron parejas. Ella lo conoció en el año 85 y estuvo con, vamos a saludar a Fernanda Bella, viste, que se unió. Y estuvo acá toda la gente que se está uniendo, a Oriela Martínez también. Y estuvo con ella hasta el año en que Ayrton consigue el primer campeonato del mundo. Estuvo con él, perdón, en el año 88. Sin más ni menos, vamos a ubicarla a nuestra invitada de lujo. Aquí la tenemos y vamos a mandarle nuestra solicitud a ver si se puede sumar con nosotros. Qué gran placer va a ser. Vamos a hablar despacio para que ella pueda entendernos. Pronto. ¡Hola! ¡Hola, Adrián! ¡Mucho prazer! ¡Qué lindo tenerte acá! ¡Muchas gracias! ¡Brigadísimo! ¡Brigado, brigado! Eu que agradeço, Marcelo, a oportunidade de contar a minha história aí pro pessoal da Argentina, que eu amo tanto esse país. Já estive aí muitas vezes. Es un placer, muy lindo. Vos me ajeitando aquí. Estuviste en Argentina, has venido aquí. Sí, muchas veces. Qué lindo. Muchas veces. Nosotros, yo con mi familia, a veces voy a veranear a Mariscal, cerca de Bombas y Bombiñas, en el estado de Porto Alegre. Ahí vamos nosotros de vacaciones. Hermoso país. Adrián, querida, ¿estás nerviosa? Un poquito. Quiero pedir perdón, ¿no? Para todos los que hablan la lengua española, porque yo no domino el idioma y no voy a arriesgarme. Amo ustedes, perdóname. En respecto a su idioma, no voy a hablar español. También porque se for... a postar en YouTube, la legenda automática no comprenderá mi portuñol. Qué lindo tenerte acá. Sí. Adrián, querida, bueno, sí. A ver, ¿por qué después de tanto tiempo decidiste contar la relación que tuviste con Ayrton? Porque foi uma ilusão minha tentar acreditar que eu ficaria fora dessa história. No decorrer desses anos todos, todas as vezes que se fala sobre a vida do Ayrton, a vida pessoal do Ayrton, acabam me citando, né? E, infelizmente, num certo dia, eu estava no Instagram e vi uma foto, uma foto do Ayrton, da minha época, com outra mulher, e começaram a falar sobre mim na foto, né? Depreciando a minha relação com ele. Ou seja, depois de tantos anos, pessoas usando o meu nome para benefício próprio, né? E maculando uma história tão bonita. Eu já sou uma mulher madura, eu já estava escrevendo o meu livro, só que não era um livro, era um diário de memórias minha para trabalhar a dor que eu vivi naquela época, porque eu tranquei aquela dor e, como uma terapia minha, eu já estava com uma amiga minha, com o estímulo da minha coautora, Ana Osta, que acabou lançando e sendo minha coautora, a escrever essas memórias, né? Esse diário meu.
Quando eu percebi isso, que tinha pessoas utilizando o meu nome, que faz parte da biografia do Ayrton, para tirar vantagem, invertendo a história, enfim, eu achei um desrespeito muito grande. E aí eu não vi mais motivo para eu não contar a minha história. Então eu resolvi contar de maneira documentada e na íntegra, né? Para eu não ficar cada dia contando uma história diferente. A história é aquela que aconteceu. Eu fiz questão de fazer tudo comprovado de todas as maneiras e tem sido um resultado bacana o livro. Eu trouxe aqui para vocês verem aqui, ó. Qué bello. Está aqui. ¿Cómo lo podemos conseguir, Adrián, acá a Argentina? ¿Cómo lo podemos conseguir ese libro? ¿Cómo se puede comprar? Então, Marcelo, eu descobri há pouco tempo que o Mercado Livre, vocês têm Mercado Livre aí, não tem? Sim, claro. Então, estamos providenciando toda a burocracia e a programação do Mercado Livre para que a gente possa entregar não só na Argentina, como em toda a América Latina, né? Esse livro aqui que está na minha mão, para chegar até vocês na casa de vocês, aí na Argentina. Que Então, vamos hermoso. torcer. Mas isso, por favor, eu gostaria que as pessoas ficassem atentas, sigam minha página do Instagram, Adriane e a minha oficial. Lá nós vamos divulgar quando já estará livre a venda, do livro para toda a América Latina através do Mercado Livre. Tá? Hermoso, buenísimo. Adrián, hoy es un día muy especial porque hoy es el cumpleaños de Ayrton, ¿verdad? ¿Recordás algún cumpleaños especial que hayan compartido juntos con él que vos quiera compartir con nosotros? Olha, Marcelo, hoje mesmo na minha página, conseguiram. Os fãs do Ayrton são maravilhosos comigo. São muito carinhosos, né? Me comove. E um deles hoje me mandou o vídeo do primeiro aniversário que eu passei com ele, que ele deu uma entrevista. Nós estávamos numa. Você está me entendendo bem? Eu estou falando mais pausado. Perfecto. Acá, dietro, atrás en la radio, te hacen así y te tiran besos. Están encantados. Tranquila. Ok, estou falando um pouco pausado para facilitar. Eu postei no meu stories a entrevista dele. Nós estávamos numa boate de um dos patrocinadores dele, da marca Pool, né? E era a discoteca era patrocinada pela Pool também e fizeram o aniversário dele. E eu conto esse episódio no meu livro. É interessante. Então ali está o vídeo daquele momento que quando nós chegamos na festa. Eu me afastei e fizeram essa entrevista que está hoje aqui no meu stories da minha página, que foi o meu primeiro aniversário com ele, que foi em 1985, quando ele estava completando 25 anos. Os outros aniversários, teve um que não deu para comemorar, porque foi antes de final de semana de corrida no Brasil. Então, e nós comemorávamos de maneira mais reservada, né? Nós íamos também, em discoteca, jantar fora, em São Paulo, mas hoje é legal, é bacana eu ver hoje a imagem dele na entrevista do dia do aniversário dele, que eu estava ali com ele. Para mim, são presentes que os fãs me mandam. Estamos hablando de Ayrton, ¿verdad? Tú eres una de las personas, de las pocas que tenemos acceso y toda la gente tiene acceso que hoy conozcan, que conoció a Beco. ¿Cómo era Beco, que es quien nosotros queremos conocer? Beco era um rapaz muito brincalhão. Ele gostava de
pregar peças. Vocês entendem essa de pregar peças nos outros todo o tempo. Vocês podem notar na internet, se vê muita foto com ele fazendo chifrinho, o chifrinho na cabeça dos outros. É. Então, assim, ele era muito alegre. Quando ele estava comigo, ele estava no momento de lazer, de descontração. Então, nós brincávamos o tempo todo. Então, nós fazíamos esporte, nós brincávamos, ele gostava de fazer piada com os outros, e não gostava muito que fizesse piada com ele. Ele gostava de fazer com os outros, mas com ele tinha que ter cuidado, porque senão ele ficava muito bravo. Mas ele também tinha que tomar cuidado com os outros, né? Então a gente ficava naquele clima descontraído. Era muito bom, muito bom. Todas Amoroso. Quer saber? Vamos falar mais, né? Ele era um homem amoroso, atencioso, era celoso. respeitador. Como? Era celoso, era un hombre jealous en inglés, un hombre que te quería solo para vos, no quería que mires otros chicos, Ah, otros sim. hombres. Tá. Ciumento, ciumento. Olha, Marcelo, eu era muito nova. Ele não tinha, assim, a gente não. No começo do namoro, ele não tinha oportunidade de sentir ciúmes, que é o que você está dizendo, silos, né? Ciúmes. É isso? Alô? Deixa eu mudar aqui meu Wi-Fi, porque está falhando. Pronto. Retomando la charla, Adrián, la conversación, si tú jugabas con Beco, con Ayrton, algún juego, ¿le gustaba perder o no? Pera, mira, estava falando desse ciúme, desse elo, sim? Sí. Como eu era muito nova, nós namorávamos dentro da minha casa. Então, não tinha como ele sentir ciúmes de mim, porque eu estava sempre cercada, eu estava sempre protegida, e era ele quem tinha que tomar cuidado para não tomar alguma atitude mais íntima na frente dos meus pais. Por isso, mais tarde, quando eu já era maior de idade, porque nós namoramos 4 anos, começou sim a ter algumas atitudes de ciúme, sim. Ele era ciumento. Qué bello, qué lindo tenerte acá. Cuántas historias. Adrián, una de las cosas que mucha gente pregunta era, uno lo veía tan fuerte a él, ¿no? Adentro de su auto de carreras, un hombre tan vencedor, tan ganador. ¿Él tenía preocupaciones o miedos o inseguridades? No sé si llegas a entender la pregunta. Sim, muitas inseguridades com os outros pilotos. Ah. Muita, muita, muita. No começo, quando nós, eu comecei a namorar, com, começamos a namorar quando ele iniciou na Lotus, em Claro. 1985. Então, assim, ele era muito competitivo e tinha muita retaliação de pilotos como Nelson Piquet, Alain Prost, obviamente, o inglês eu sempre esqueço, Nigel Mansell. Mansell, enfim, os que eram pilotos de ponta. Alguns eles se estranharam porque sempre que entra um novato achando, querendo acontecer, os que já estão estabelecidos se incomodam, né? E ele também, ele queria abrir um espaço para ele. Eu acho que ele não, eu não percebia ele tão inseguro quando ele entrou, porque nem ele sabia que ia chegar tão longe. Ele queria, né? Então, conforme foi criando aquela autoconfiança
por um lado, começou a ter inseguranças por outro, porque ele já sentia a cobrança de ter um desempenho, né? E ele queria chegar a ser campeão. Então, eu lembro muito bem, de 86 para 87, quando a Lotus começou com o motor Honda em 87, Claro. naquele ano, o Prost fez um comentário, que é McLaren, fez um comentário que deixou ele apavorado. O Prost, ele falava pouco e dava, ele era frio, o Prost, né? E eu lembro dele comentar que naquele ano o carro dele seria imbatível. E o Ayrton estava cheio de esperança com o motor que era a grande promessa na época, o Honda. Ele achou que tinha feito a fusão ideal da Lotus, ele que organizou, ele que promoveu a fusão da Lotus com o motor Honda, Tal para qual. ele poder ter um carro de ponta, né? E quando o Prost falou isso, ele ficou: ai meu Deus, mas o que será que tem o carro dele? O que será que. Era tudo muito silencioso, era, né? Ninguém falava das suas inovações, nada, né? Era segredo. E aí ele ficava, e ele realmente ficou muito incomodado. Então existia sim insegurança quando dos que eram do nível dele, né? Até então ele estava querendo chegar lá, né? Foi isso que eu presenciei. Qué hermoso, cuántas anécdotas. Adrián, nosotros habíamos comentado que podríamos hablar de todo lo relacionado a Ayrton y a la relación tuya. O sea, acá esto igual siempre con mucho respeto y lo que Sí. tú quieras contar, lo que no quieras contar, se hablaba mucho, se decía porque circulaban rumores que él era homosexual. ¿Qué piensas tú de eso? Eu acompanhei isso. Eu sofri do lado dele esse tipo de boato. Quem começou este boato foi o Nelson Piquet. Foi Piquet. Porque o Nelson Piquet estava incomodado com a chegada de outro brasileiro, tendo mais atenção que ele, fazendo, incomodando nas pistas, né? E ele ainda estava na ele estava, o Piquet começou a se relacionar com uma moça que teve um já tinha tido um caso com o Ayrton. Ah, A coisa foi muito vergonhosa. Eu estou aqui, uma das minhas dos meus alívios para contar a minha história é poder mostrar para todos o papelão que o senhor Piquet fez. entendo. Tá? Porque foi uma coisa de muito má fé, foi uma coisa muito foi coisa de botequim, boteco, não sei como vocês falam. Sim, Entende? Boteco, que as pessoas vão lá tomar uma bebida e bebe demais e fala claro, bobagem. Aquilo foi coisa de boteco que o senhor Piquet fez, né? E muito grave. E isso, e ele perseguiu o Beco, o Ayrton, pelos anos que nós namorávamos, porque ele não podia aparecer comigo. Então, hoje eu estou aqui para fazer o seu Piquet passar essa vergonha, né? Porque ele estava com uma mulher que já tinha tido um caso com o Ayrton. Aí ele quis dizer que ele não gostava de mulher, para dizer que a mulher dele não tinha estado com o Ayrton também. Enfim, foi uma coisa muito, muito vergonhosa. Eu tenho prazer de fazer com que o Piquet passe por essa vergonha pro resto da vida. Tá? Então tá dito, eu não tenho problema nenhum de contar. E ele sabia que o Ayrton tinha uma namorada que não podia aparecer, porque eu era nova, né? Eu estava no colégio. Então. Aparte, claro, lo que tú cuentas, Adrián, es cierto que Nelson Piquet, que era campeón mundial, que estaba en la cima, encuentra en este joven Ayrton Becco, que
La prensa enamoró, Ayrton enamoró a la prensa, a la gente, al pueblo brasilero, la bandera brasilera, A y él, bandeira. Piquet, le molestaba eso, él nunca pudo ganarse al pueblo y era por eso que estaba tan enojado. Exato, o senhor compreende. Então foi um jogo sujo, foi, é isso, foi um jogo sujo. Então, por isso eu não tenho nenhum problema em contar dessa história e falar sobre esse assunto, porque eu estou aqui para esclarecer, Qué lindo. tá? Estamos É. muy contentos que estés acá y hay mucha gente que te manda muchos besos, mensajes que tenés que te dicen hermosa, divina, gracias por estar. Saludos, saludos desde Brasil, hermoso país. Muchos saludos. Beijo para todos. Adrián, ¿cuándo fue el momento? Ustedes vivían en San Pablo cercas uno del otro. Eran vecinos. Não, ah, não, não, não. Quando éramos muito pequenos, Ah. nós éramos pequenos. Depois, não, depois morávamos em bairros distantes. Né? Mas moramos na mesma rua quando eu era criança. Ah, quando era E eu pequenininho. lembro, sim, e eu lembro de ver a rua era inclinada e ele Sim. ficava brincando de carrinho de rolemã na minha rua. Eu ficava assistindo ele descer de carrinho de rolemã. Qué lindo. ¿Cómo É, coisa da vida. fue el día o la tarde o la noche que te invita a salir? ¿Entiendes lo que te digo? Que te llama para comenzar a hablar con vos o a salir o a hacer la suya garota, digamos. Nós nos conhecemos em Angra dos Reis. Angra Ah. dos Reis é Angra dos Reis é uma baía onde tem muitas ilhas, muitas praias que só tem acesso por barco, né? Para quem tem iate. Meu pai tinha iate na época e ele foi com o amigo Júnior, Jacoto Júnior, passar a virada do ano de 84 para 85 em Angra, que era onde eu ia com a minha família, né? Então, nos cruzamos lá. E meu pai convidou o Ayrton para que puder que se para vir passear conosco pelas ilhas, nos outros nos dias por alguns dias. E ele foi se aproximando muito, muito, porque eu era a filha mais nova. De três mulheres, eu era a menor. E ele foi tentando achar um jeito de se aproximar de mim. Então, assim, não foi um convite para me chamar para sair. Não, nós estávamos juntos durante alguns dias daquele Réveillon. Até que já era 85, a gente passou uns 6, 7 dias juntos lá. Que Depois da lindo. virada do ano, nos primeiros dias de 1985, que uma hora ele conseguiu me puxar para ter uma conversinha ali a dois, perto ali da onde ficavam parados os barcos, né? E aí ele veio me perguntar, né, se ele queria que se eu queria que ele pedisse para o meu pai para me namorar. Então foi uma história muito bonitinha, muito, muito, muito comportada, né? As pessoas ficam chocadas porque eu tinha 15 anos, mas foi uma coisa muito comportada, muito, muito respeitosa, muito carinhosa. É, eu tive muita sorte porque ele foi o meu primeiro homem, o primeiro homem que eu beijei, o primeiro homem, foi meu primeiro homem em tudo, né? Eu me Hermoso. desabrochei como mulher com ele. Que hermoso. Outra coisa interessante nessa conversa a dois, essa primeira conversa a dois, foi que ele disse: olha, pensa bem, porque eu tenho duas vidas, uma do Ayrton, que está sempre viajando, e uma do Beco. E eu, meninota, né, encantada com aquele rapaz bonito, né? E tão educado e tão cuidadoso para se aproximar de mim e que gostava de esportes como eu, que a gente começou a ver que tinha
tínhamos essas afinidades, começou eu pensei, né? Falei, eu não tenho nada para pensar. E foi o que eu respondi, porque eu queria aquilo, né? Eu queria que aquilo continuasse. Confesso que quando todos fomos embora para São Paulo, acabou as férias do Réveillon, eu achei que talvez ele não fosse mais me procurar. Mas assim que eu cheguei em São Paulo, ele me ligou e a gente já saiu no dia seguinte, junto com as minhas irmãs. Nós já fomos dançar, já começamos a fazer a programação juntos, mas sempre com as minhas irmãs por perto. Isso tudo está contado no livro, foi muito bacana. Foi muito bacana, Marcelo. É um livro, foi um amor puro, sabe? Foi uma Sim. relação pura e difícil da gente ver hoje em dia, né? Da gente descobrir uma história assim. Eu tenho muito orgulho dela. Un hombre, Ayrton, de una familia muy educada, un hombre muy respetuoso. Él habla con tu padre, ¿verdad? Una persona muy, que tuvo una muy buena educación, Ayrton. Sim. Y Bom, boa sí. índole, boa índole, bons princípios. Exacto, buenos principios, tal cual, una persona. Siempre Adrián fue tan creyente en Dios, siempre lo tuvo presente a Dios él. Sim. Mas creio que ele sempre foi uma pessoa de fé. E uma pessoa que sempre quis ter boas atitudes e bom caráter, né? Para ser merecedor das bênçãos que ele tinha e que ele queria. Então, isso eu sei porque nós tínhamos isso muito parecido da nossa criação. Agir da melhor forma. Né? Claro, ele não era santo nas pistas, porque estava lá para ganhar. Mas agir da melhor forma, com bons princípios, para que para merecer a proteção, né? E as bênçãos. E também com esse espírito cristão que ele tinha, a fé, ele se sentia em dívida com os menos favorecidos, porque ele teve, assim como eu, tivemos uma vida muito privilegiada. Claro, sabes, Adrián, que un periodista italiano, Giorgio Terruzzi, que lo conoció mucho a él, me decía que Ayrton tenía como culpa. No culpa, pero él quería retribuir a los niños, a los pequeñitos, pobres, a la gente, darle siempre, hacer cosas por ellos, para dar las gracias de todo lo que él tuvo en su vida. O Sim, sea, sim. É um dar e receber, né? É es esa. uma gratidão que também cria uma dívida de tantas bênçãos, né? De tanto, ele sempre disse que ele sempre foi uma pessoa de muita sorte, de, claro, muita dedicação, mas muita sorte por ter nascido numa família muito boa, ter tido uma infância muito feliz. E ter tido o apoio dessa família, que deu toda essa estrutura emocional, religiosa, para que ele encarasse os desafios, né? A fé move montanhas, e ele tinha essa fé de que ele conseguiria, se dedicando, ele conseguiria chegar aonde ele queria chegar. Qué hermoso, qué hermoso. Sim. ¿Qué piensas de, bueno, antes de ir a esta pregunta, te hago otra primero. ¿Qué pasó, Adrián? ¿En qué momento la relación con Ayrton se terminó? Ah, no, break de relación. Um pouco de insegurança dele, de ciúme dele. Ele criou algumas dúvidas descabidas dele quando nos tornamos homem e mulher. Gerou uma insegurança nele, né? Porque no começo eu era uma menina e eu me tornei uma mulher e aquilo eu não sei qual era
o histórico dele, a vida, os traumas que ele teve anteriores, né? Claro. Mas isso mexeu um pouco. Outra coisa, ele não estava se, a nossa intenção era o casamento, né? Nosso objetivo de estarmos juntos era a gente, né? Quando eu atingisse a maioridade, terminasse o colégio, eu estaria livre para poder seguir minha vida com ele. E eu cobrei isso dele, no sentido de, quando vamos nos casar? Porque nós falávamos disso, mas não falávamos de data. E eu resolvi pressionar, escuta, né? E ele disse para mim, quando você menos espera. E ao mesmo tempo ele me cobrava atitudes como se eu já fosse mulher dele. Então a gente teve um descompasso. Alô? Alô, Marcelo? Olá, olá. Falhou um pouquinho. Oi. Olá, olá, me escuta? Oi. Oi, olá. Está me ouvindo? Sim, Olá. perfeito. Vos, Adrián, nos ves? Perfeito. Buenísimo. Buenísimo. Então começou a haver um descompasso. Então, entre o que ele pretendia, né? O que ele esperava, cobrava de mim e o que ele estava disposto a se comprometer. Houve esse descompasso. Eu acabei por pedir um tempo para ele antes de terminar o campeonato. Porque eu quis parar para pensar no que eu queria da minha vida, porque se ele não estava querendo marcar a data, ou a gente poder já planejar de maneira efetiva, né, de um casamento, porque eu só podia sair da minha casa casada, Marcelo, e ele sabia disso, né? Ele já havia sido casado, então ele também tinha medo. Ele era um rapaz sensível, né? E ele tinha medo porque machucou ele, machucou a outra pessoa, né? O casamento que não deu certo. E eu pedi esse tempo, e ele ficou muito aborrecido comigo quando eu pedi esse tempo, porque ele estava no campo, no ano que ele estava próximo a ser campeão, que foi 1988. Claro. E ele ficou muito bravo com aquilo. Ele não compreendeu que aquilo era uma coisa minha. Ele imaginou que era por causa de alguma outra pessoa e não era, né? E ele chegou a vir para o Brasil chorando, né? Deixou de ir para um treino com a equipe para vir, porque eu tinha pedido um tempo. E ele chorando falou assim: Adriane, você não pode fazer uma coisa dessas, você acaba com a minha vida. Oh, é, então meu. eu acho que ele percebeu a dependência que a gente tinha criado entre nós, né? O quanto a importância que a gente acabou tendo na vida um do outro. E ele não me perdoou por isso. Porque ele não compreendeu que aquilo era para eu falar: epa, pera, eu vou fazer uma faculdade o ano que vem, ou eu vou procurar onde me preparar para mudar minha vida para outro país. Como vai ser minha vida o ano que vem? Eu tava nessa. Eu fiquei nessa, né? E ele não me perdoou. O que houve, Marcelo? Isso, para eu entender isso, eu precisei escrever as minhas memórias, para eu entender o que houve. Porque eu não queria pensar nisso, porque me doeu muito quando acabou. E o que aconteceu? Ele quis se vingar de mim. Ele quis também se dar ao direito de pedir um tempo. Claro. Só que o tempo dele era assim para ele ter uma aventura com uma pessoa que ele quis ter uma aventura. E ele achou: bom, se ela me pediu um tempo, eu também posso. Claro. Ele quis me dar o troco. E aí desandou, porque
Ele tinha acabado de me levar para a França, para Paris. Você está compreendendo bem Sim, o meu português? sim. Ele tinha acabado de me levar para Paris com a família dele para receber o primeiro prêmio de campeão em 1988, final. Claro. E eu apareci em todas as revistas, todos os jornais, todos os eu fui exposta depois de 4 anos de reclusão e discrição, né, para me poupar desse mundo que não era o meu, era dele, mas não era o meu. Eu fui exposta porque ele quis, ele pediu para o meu pai falou meu pai para o meu pai: seu Amilcar, está na hora dela participar da minha vida. Mas alguma coisa aconteceu com ele. Eu acho que além de, eu acho que subiu um pouco, sim. Não vou dizer que não, né? O Ayrton é um homem, um super exemplo como homem, como profissional, como ser humano. Mas como todo ser humano, ele tem as suas falhas, tem as suas fraquezas, tem os seus limites. E ele resolveu, acho que, querer ir curtir a vida e a fama antes de se prender. Na verdade, Marcelo, o pai dele fez a mesma coisa com a mãe dele. Isso é uma história, é um exemplo que ele viu na casa dele, né? E eu conto isso no meu livro. Eu conto no meu livro que a dona Neide, a mãe dele, me disse: Adriane, eu, quando namorava o pai dele, ele quis desmanchar, queria curtir a vida, aprontou, foi aprontar todas as dele. Quando ele achou que estava pronto para se prender a alguém, ele me procurou e nós nos casamos. E, na verdade, eu acredito que ele estava se dando ao mesmo direito de ir aproveitar e curtir a vida dele, né? Claro. De ter outras experiências e ver qual era aquela da fama, né? Claro. Que é bacana, né? Todas as mulheres se atirando para ele. Então, ele teve. Ele foi aproveitar a vida dele. Foi isso, Marcelo. Adrián, querida, vamos, ¿cuándo fue vos la última vez que hablaste con él? ¿Fue cerca del año 94? ¿Fue vos de ahí ya no hablaste más? ¿Cuándo fue la Foi no última vez? final. Foi no final de 93. Por telefone. Foi por telefone. A última vez que eu estive com ele foi no início de 93, antes dele começar a ser um outro relacionamento. E foi isso. Como él amaba mucho a su padre y a su madre, ¿verdad? O sea, él era muy, muy unido. ¿Puedes imaginar, conociéndolo como lo conociste, qué habrá pasado en él, en su estado de ánimo, al no aceptar la familia, la relación con Adrián Galisteu? La familia no la quería Adrián. ¿Entiendes lo que te digo, Leonardo? Marcelo, Sí. eu só po o que eu posso te dizer é que o problema com a família nada tinha a ver com a família dela ou com a origem dela, mas sim com a conduta dela. Ah, eso es importante. No eran por los orígenes humildes de ella, Adrián. Não. Não. Olha, Marcelo, o que eu posso dizer é o seguinte: a família tem uma conduta ilibada, inquestionável, e eles só não dizem os motivos publicamente pelos quais não gostavam de uma ou de outra, né, namorada. Tão somente para proteger a imagem do Senna, a intimidade do Senna. É um respeito ao filho, não a essa pessoa ou qualquer outra pessoa, mas é para preservar
a dignidade do filho. Porque se o que eu posso dizer para os fãs do Senna é que observem a biografia de todas as pessoas que fizeram parte da vida do Senna. Observe a biografia da família, né? O que que elas têm, o que que a família tem feito depois da morte do Senna, né? E o que essas outras pessoas que estiveram, eu também, o que que eu fiz da minha vida depois da morte do Senna, né? Então, assim, a biografia já mostra quem é quem. E já dá para saber. E por aí já dá para saber o porquê da família não gostar de uma ou de outra. Gostar de uma e não de outra. Comigo, eu era pessoa com quem não só a família Senna, ou como qualquer outra boa família, o tipo de pessoa que eu fui criada e que eu escolhi ser, né? Que tem a escolha. É o tipo de pessoa que toda boa família que quer ter pai, mãe, filhos, uma mãe presente, com bons princípios, bons, né? Aquilo que a gente espera para um filho, eu fui criada para ser, né? Tem pessoas que não, e tem pessoas que não têm o talento para isso, e que não era isso que buscou na vida. Então, assim, não dá para ser preconceituoso. Isso é um preconceito falar. Eu acho muito simplista falarem Certo. dessa forma da família, porque é só observar a biografia de cada uma. O que que foi que esta criatura que dizem que a família implicou, tadinha dela, o que que ela fez da vida dela depois da morte do Senna? É só olhar. Posou nua. Ela já tinha posado nua quando namorava Sim. ele. Então, assim, realmente a família não estava entendendo por que é que ele estava mantendo dentro da casa deles uma pessoa que nada tinha a ver com o ambiente. Claro. Só isso. É a conduta. A conduta. Nada mais. Tá? Essa coisinha de falar isso tudo é marketing dessa turma. Lembra que eu te falei que eu vi gente usando o meu nome para fazer propaganda para si? É essa mesma turma que fazem esse marketing de vítima, de pessoa perseguida porque não tinha dinheiro. Isso é populismo, tá? Exato. Isso é populismo. Basta pesquisarem. Está no livro do Ernesto Rodrigues, As Razões da Família. Está no livro do Ernesto Rodrigues. Leiam, O Herói Revelado. Está no meu livro. Porque eu fiquei sabendo de tudo o que estava acontecendo naquele momento através do meu pai, que foi socorrer o seu Milton, pai do Ayrton, no dia da morte do Ayrton. E eu fiquei sabendo de tudo o que estava acontecendo no mesmo dia que ele morreu. E eu acho uma covardia, uma falta de respeito com o Senna, de atacarem a família dele dessa forma desrespeitosa e leviana. Tá? Então tá aqui o meu protesto, né? Tá lá no meu livro também, o que eu fiquei sabendo no dia da morte do Ayrton, e até agora ninguém me processou, porque é verdade, né? Quem quiser dar um Google, coloca lá, dossiê fulana de tal. Existiu um dossiê que foi entregue para ele. É verdade, ele existiu, ele existe, e eu sei quem fez o dossiê. Eu conheci quem fez o dossiê para entregar nas mãos. Só que ninguém fala nesse assunto para preservar a memória do Senna, né? É lamentável assim a história, Marcelo. No, É lamentável assim. me encantó Tá? que hables, falar così, sin miedo, ¿no? Hablar sin miedo, gracias, gracias, Não queríamos sei se eso. vão querer, não sei se até se vão querer tirar essa entrevista do ar para dizer sei lá o quê, mas é fato, é fato. Eu não estou, não é nenhuma novidade. É que tentam esconder, né? Quem tem interesse nesse assunto tenta esconder fatos, né? Tal qual, São fatos. Assim como o Piquet não tem como esconder o fato de que foi ele que puxou esse rumor,
E eu estou dizendo por que foi que ele fez esse rumor, mas foi ele, sabe? Então, e eu sofri com isso, que o seu Piquet fez, eu sofri com isso. Então, eu estou aqui para contar o que eu vivi, gente. Não tenho papas na língua, porque não é novidade, mas as novas gerações não estão sabendo. E fica essa narrativa repetitiva, fantasiosa, que eu estou aqui para esclarecer. Está aqui, está no meu livro. Quem quiser ver. Ou leia o Herói Revelado também, que para mim é uma Bíblia sobre o Ayrton Senna. El héroe revelado, ese es un buen libro, según vos, Adrián. É o livro mais completo e mais fidedigno que eu conheço. Honesto. Porque, veja, Marcelo, nesse livro eu lembrei de um episódio, ele conseguiu de outra, porque eu não participei do livro, infelizmente, né? Eu teria me poupado desse tipo de aproveitar, de oportunismo, de querer usar o meu nome, né? Claro. Tanto que aí eu tive que vir contar a minha história. Eu cheguei a lembrar de um episódio que aconteceu comigo, com a Ayrton, pelo testemunho de uma pessoa do livro. Eu falei, gente, isso é verdade, aconteceu, eu lembrei. De tão, veja como é sério esse livro. Certo. Entende? Ele foi totalmente isento, totalmente isento. Eu recomendo. Muy bien, ese y el tuyo, y tu libro, Adrián, vamos a adquirir. Adrián, querida, acá, ya como para ir cerrando, te lo tengo que preguntar, ¿dónde estabas o cómo recuerdas el día del 1 de mayo del 94, de 1994? ¿Estabas en tu casa? ¿Recuerdas ese día? Sim. Eu estava na casa, na fazenda da minha família. Eu não sei como é que fala aí fazenda, é outro Sí, nome, eu sei. es como una quinta, una estancia, sí, entiendo, Sim. entiendo. É que é onde eu passava, eu tive, a maioria do meu namoro aconteceu lá na casa da minha família. Nos finais de semana, feriados, férias, nós ficávamos por lá também. E estava passando a corrida, minha família continuou assistindo. Eu parei de acompanhar a Fórmula 1 no dia que acabou o namoro. Mas a minha família continuava assistindo, meu pai, meus cunhados, né? E eu estava na casa, eu escutei de longe a reação, as pessoas falando de uma maneira estranha ali, né? Eu falei, ué, será que aconteceu alguma coisa? E fui ver. E fui na sala ver o que estava acontecendo. Eu vi o carro dele todo estourado. Daí fiquei com aquela. Achei também naquele momento que ele estava bem, porque ele teve aquele movimento na cabeça, né? Ah, não, ele está bem. Aí começou a chegar paramédico, tiraram ele do carro. Puseram ele deitado, né? E ele parado, largado. Eu falei, E aí, e eu entrava e saía da sala, porque eu não conseguia ver aquela cena, né? Eu entrava e saía da sala. Até que demorou, eles foram contando a história aos poucos, né? Dando a notícia aos poucos. Porque, na verdade, hoje eu sei que já sabiam que o Ayrton saiu morto da pista, praticamente. E eles não quiseram falar, porque senão iam ter que interromper a prova, né? Porque o ferimento foi muito grave. E quando confirmaram a morte dele, a primeira coisa que eu fiz foi instintivo, Marcelo. O que eu tô falando, o que eu falo, primeiro, eu tô falando porque é real. As pessoas falam, não, mas ele estava com outra. Eu falei, não importa o que estava com outra, eu nem sabia o que estava se passando, hein? Fiquei sabendo depois da morte o que é que estava se passando. Mas naquele dia, para mim não foi isso que eu pensei. A primeira coisa, antes de confirmarem a morte, foi um instinto de eu tenho que me encontrar com ele. Eu tenho que socorrer ele. Eu tenho que cuidar dele. Foi o meu primeiro instinto. Tá?
E em seguida veio a notícia da morte. Quando veio a notícia da morte, eu fui até o altar, tem um altar com a Nossa Senhora na fazenda, e eu pode parecer estranho, mas aquela dor que eu tive naquele momento da notícia, ao mesmo tempo me trouxe uma compreensão do porquê da gente não ter ficado juntos e do porquê da gente não ter formado uma família. Porque se eu tivesse formado uma família com ele, essa morte, essa partida, esse destino que ele tinha, né, de ídolo, teria sido muito mais traumático para mim. Eu ia estar ficando viúva naquele momento, muito nova, né? E te digo, Marcelo, eu sofri demais quando a gente se separou. Mas teria sido muito pior. Mas foi uma coisa de. Agora eu entendi, meu Deus. Sabe assim? Agora eu entendi. É isso. Foi um amor muito grande que eu sentia. E eu acho que ele também, né? Nós tínhamos vidas muito diferentes. Ele sabia que eu fui criada para ser mãe, para estar presente e para ter um marido presente, né? E ele sabia que talvez até então ele não poderia ser esse marido presente, né? E nem se preocupar com os filhos, ele que tinha que se preocupar com a carreira dele. E foi esse o destino, Marcelo, que nos preparou e aceitamos, né? E naquele momento eu entendi, né? Claro que sí. Gracias, Adrián, por compartir y abrir tu corazón para nosotros. Muchas gracias, la verdad. Acá, Obrigada a você. Eduardo Ojeda, uno de los tantos mensajes, un amigo de la casa, pregunta si has ido a Morumbí, fuiste a despedirte, has ido al cementerio donde reposa Ayrton. Sim. Fui. Eu não fui no velório e eu não fui no cemitério, porque eu sabia que ali ia ter pessoas que queriam mídia, né? E não era hora para ter mídia, né? Eu e minha família, nós fizemos as nossas homenagens e prestamos socorro para a família de maneira reservada. Como eu disse, a primeira pessoa que esteve com o pai do Ayrton, assim que foi dada a confirmação da morte dele, foi o meu pai. Porque eles mantiveram amizade, eles eram amigos. E meu pai, na mesma hora, pegou o carro com o meu cunhado Eduardo, né? Falecido cunhado Eduardo. Foram na mesma hora para Tatuí, para a Fazenda Dois Lagos, porque souberam que o seu Milton estava lá sozinho. Então foram as primeiras pessoas a socorrer, e o seu Milton foi a minha família. E também eu estive, queria encontrar com a dona Neide na casa dela, e acabou quem acabou me recebendo foi a Viviane. Para a gente prestar nós, eu fui com a minha mãe para nós prestarmos as nossas homenagens de maneira reservada. Porque eu já tinha sofrido, Marcelo, como eu te disse. A grande dor da perda eu já tinha vivido, entende? Eu achei que eu tinha por direito me manter, manter em pé naquele momento. Eu não queria cair de novo, eu já tinha caído, né? Mas eu estive de maneira pessoal, sem holofote, sem. Eu tive sim num cemitério. E visitar e me despedir da minha forma, da minha maneira. Hermoso, qué hermoso. Adrián, ha sido una hora hermosa que hemos pasado. Quiero agradecerte de todo corazón. Muchas gracias. Marcelo, muito obrigada pela oportunidade nesse dia tão especial, que é de 21 anos, 21, dia 21 de março, seria 62 anos do Ayrton, no aniversário dele. Então, é como se eu estivesse passando mais um aniversário com ele.
E eu espero do fundo do meu coração que os argentinos consigam entender o meu português. Eu tentei falar da Sim. maneira mais Claro que sim. clara possível, tá? Y quiero agradecerte, Adrián, que cuando hemos hablado siempre me has dicho, pregunta lo que quieras. Lo que quieras nunca, nunca. Mira, acá te están escribiendo que están emocionados por tus palabras. Están todos, gracias. Gracias por haberte abierto tu corazón hacia nosotros. Gracias de verdad. Sim, foi uma história de amor muito bonita. Então não tenho nada, eu não tenho nada a esconder e temer. E eu quero agradecer todo o carinho e o amor que esses fãs mantêm o Senna vivo, né? E hoje eu posso compartilhar através da minha história, eu posso compartilhar esse amor com vocês. Obrigada, Marcelo. Fiquem com Deus.